pausar nessa ré aqui de novo. Tirando a capinha de cima. Tava estragado, só que essa, só que o mato do lado é uma pequena erosão, né? Que cria nos campos. Não tem jeito, é baulada. Essa não era nem para ser mexida, porque ainda tá, estamos no inverno aqui e do nada vira o tempo, sobe ninguém aqui. Depois de 4 lados tem uma ladeira do outro lado da ponte lá, que ela é um parrão amarelo também, que ali se patrolar e chover acabou, só quando secar. Puxada, puxada. Passar baulando, ó. Não vai, quando der a primeira chuva aí grossa, eles não vão entrar, que a água vai passar cortando. Complicado, viu, galera? Tirando a casquinha aqui. Vamos descendo.
ali com a mão na cabeça pensando que eu tô passando. Assim, pensando que eu não vi, né? Com a mão na cabeça pra eu parar. Já que eu não tenho muito tempo pra fazer serviço pra ele, né? E nem a ordem. A ordem foi fazer até na ponte só e voltar. Mas não tem mais sinal nenhum. Tô vendo essa descida aqui agora. Fica lá. Assim, galera, ó, tem que ser em cima da ordem. Eu não tenho ordem para fazer, eu entro para fazer, a máquina quebra, aí fica daquele jeito, né? Outra coisa, os vizinhos não tá fazendo para ninguém, tá fazendo o eixão. Depois provavelmente vai fazer as mais, né? Mas a ordem que eu tive foi fazer só o eixão até lá na ponte, então se você fizer, além da foi o risco da máquina quebrar, pode o vizinho passar, tirar uma foto, ó, tá fazendo de fulano, quer que eu faça a minha? É complicado, viu? Complicado. Eu sigo logo as ordens e pronto. Agora que o povo não gosta, né? Explica como é que é, o que, que você vai fazer, você teve a ordem para fazer só tal coisa, e a pessoa não quer nem saber, não quer saber se você tem a ordem, pensa que a máquina é sua e que você não quer fazer. Geralmente é assim, né, galera? Você aí no município que você trabalha, os que já trabalham com máquina, não sei como é que é aí, mas aqui em outras prefeituras que eu já trabalhei, geralmente é assim, não quer nem saber quem é que faz e pronto, acabou. Mas não vou dar uma satisfação pra ela. Não.